rapaz é quê? VJ. VJ e fotógrafo? E fotógrafo, e faz páginas web, e é blogger, e é meu... Muito prendado. O Lemmy veio de bicicleta. Sim, não cheguei atrasado depois, não? Não, íamos subir um cachorro. Só te atrasaste a chegar à minha vida. Ah! Oh, meu Deus, VJ. Oh, ainda bem, senão ias presa, Isis. Apanhavas o Lemmy menor de idade. Tu só estás maluca se te envolveres com aquele puto. Eu julgava que não nos consideravas namorado. Isso era eu a fugir daquilo que sentia por ti. Percebes? Eu gostava tanto de ti. E isso assustava-me. Tu por acaso podes falar muito, Francisco. Tens a coisinha a dormir no quarto. Ela trai-te e mesmo assim fazes-lhe o jantar e a caminho. Oh, Francisco, tens juízo. Ela adora-te, Chico. 73% dos casais divorciados ainda se adoram. O problema é que já não suportam viver juntos. Mas vocês ainda vivem juntos. Eu vou lá. Portanto, não nos adoramos. O Lemmy contou, não é? Contou-te o quê? O que é que te contou? Tudo. Tudo? Contou o quê? Eu e a Maggie beijámos. E tenho que acrescentar que foi bom. Acho maravilhoso que os dois seres mais importantes da minha vida partilhem também este elo espiritual tão poderoso. Chama-lhe espiritual. Tem calma. Oh, Francisco. O que está a acontecer connosco? O que está a acontecer comigo? Acho que somos dois seres especiais. É. Eu acho que é pior que isso tudo. Acho que somos iguais a toda a gente. Isilda, é Maggie. Olha, preciso muito da tua ajuda. Não, tinha acabado o catálogo das espécies para a faculdade, mas entretanto o meu computador desligou-se. Sim, já fui à loja, mas tudo o que eu tinha no disco desapareceu. Sim, não sei, o disco tinha não sei quê. Podes encontrar-te comigo então? Daqui a meia hora? Sim. Isilda? Estou? Isilda, meu Deus, agora o telemóvel também se estragou. Estou. Obrigada pela ajuda, Isis. De nada. Adoro refazer um relatório completo de espécies só porque alguém se lembrou de estragar um computador. Eu não me lembrei de estragar um computador. O computador é que se estragou sozinho. As coisas não se estragam. Há sempre alguém que as estraga. Só as pessoas é que se estragam sozinhas. Um atributo sem par no reino animal. De qualquer maneira, obrigada pelo teu tempo. De nada. Gosto de trabalhar com o microscópio. Gostava de poder olhar para as pessoas assim. Infelizmente, não olhamos para ninguém tão atentamente como para estas células. Nós não somos as nossas células, Isilda. Pois não. É mais fácil conhecer uma histiotetis bonelli do que uma pessoa. Essa lula vive entre 500 a 2 mil metros de profundidade. Passa a vida na completa escuridão. Nesse sentido, é parecida com muita gente. Ah.
Isto ainda vai demorar umas horas. Estou cheia de fome. Devia ter trazido uma barrita de cereais ou assim. Vai lá abaixo ao café, comer qualquer coisa, eu vou avançando. Não, não, não é preciso, deixa estar. Eu disse-te ao almoço, salada é como o peixe, não puxa carroça. E o que é que querias que eu comesse? Carne de porco alentejana? Que obsessão com a carne. Não é obsessão com a carne, mas já deito peixe pelos olhos. Eu não estou a falar de peixe, Maggie. Ah, agora também és vegetariana. Sabes perfeitamente que não. E tu? Andas a pensar tornar-te? É por isso que andas tão focada na carne. Queres queimar os últimos cartuchos, é? Mas que conversa é essa? Queres queimar os... O que é que isso quer dizer? Nada. Ficas com a tua carne de porco alentejana e eu fico com os meus pepinos. Olha, o pepino só do mar sempre tem alguma carne. O pepino do mar tem olotorina. É altamente tóxico. Eu sei que o pepino do mar é altamente tóxico, tem olotorina. Daí o nome científico ser olotorioidea. Estava a brincar, Isolda. Desculpa, mas não me apetece brincar. Eu quero é acabar com isto e ir-me embora. Vais-te embora? Mas tu não vais lá a casa jantar? Não, Maggie, eu não vou lá a casa jantar. Obrigada. Mas ainda por cima estás fomeada. Eu peço ao Francisco para oferecer um daqueles pratos maravilhosos. Chico. Um estofado. Que dizes? Maggie, não ajuda nada estares a falar de comida estando eu cheia de fome. Isso é só... fome? O que é que se passa, Isilda? Nada, estou cansada e sem cabeça para conversas. Não me queres dizer nada. Eu faria o mesmo por ti. Fazias nada. Como aliás se viu. Como aliás se viu? Isso é por causa do Leme? Não. Mas já que falas nisso, foi o Leme que me falou dos beijos. Não foste tu. Mas eu ia contar-te. Ias-me contar quando? Depois de ir para a cama com ele. Eu não vou. Eu jamais... Poupa-me! Poupa-te! Tu conheces-me há tanto tempo, Isilda. Há coisas bem mais tóxicas que a olotorina. Olha, mudei de ideias. Vou lá abaixo. Queres que eu vá contigo? Não, não, não. Por favor, não. Isto não pode atrasar mais. Ok. Eu vou avançando. Vai em frente. Boa sorte. Boa tarde, são 6:30. Está bem, mas nós só acordámos agora. Quer dizer, não, acordámos quando tu saíste de manhã. Só depois voltámos outra vez a adormecer. Não te importas, pois não? A palavra não será bem importar. O que é que diz? Tu és uma pessoa civilizada? Pois sou. Era incapaz, sendo uma miúda, de estar à conversa com a ex-mulher do meu namorado. Mas és capaz de estar aqui à conversa com a miúda do teu ex-marido. Oh, Francisco, importas de chegar aqui para me veres a afogar a tua coisinha no lava-louças? Normalmente em tribunal pedem testemunhas. Mas não está, que ele está muito quentinho na cama, não acordes? O que é que se passa? Passa-se isto. Oh, Margarida, por amor de Deus, estava tão quentinho na cama. Vês? Vês-te? Não dei por ti a sair. Mas olha, a tua coisinha deu. Diz que a primeira vez que acordaram foi quando eu saí de manhã. É, eu estava a falar com a Carla. Não dei por ti a sair da cama. Porque eu não te quis acordar. Faz alguém. Bem, é melhor irmos embora, Carolinha. Não, não se incomodem, eu vou. Presta-me o teu telemóvel. Para que queres o meu telemóvel? A conversa fotográfica. O meu pifô. Preciso de falar com a Isilda. Saiu a meio do trabalho e não voltou. Estou preocupada. Não, que exagero. Está tudo bem, de certeza. Eu vou buscar. O que é que apagaste? Apagaste o mesmo. Importas de vestir isto? Um avental? Sim, eu sei que tem mais pano do que as sainhas que tu pões, mas faz-me a vontade.
Toma. Avental. Fazer um pequeno almoço. Bem, às 6:30 da tarde. Antes, tarde do que nunca. Meu Deus, Isa, ainda não atende. Estou a ficar tão preocupada. Tu achas que aconteceu alguma coisa? Quando é que começaste a ser tão fatalista? Quando começaram a andar coisinhas espalhadas pela nossa casa. Oh, Margarida, a Carla está a cozinhar. Oh. Desculpem, eu limpo tudo. Vocês sabiam que o ovo em algumas culturas simboliza a alma? Eu ouvi isto num filme qualquer. É. Nas Portas do Inferno, de Alan Parker. É o Robert De Niro que diz essa frase. Ele interpretava a personagem do diabo. Estou esperto, Kiko. Olha lá, oh João Lopes, tu não estás preocupado? Estou preocupado que não temos mais ovos. Deixaste mensagem? Dezenas delas, para o telefone da faculdade. Se calhar ela ficou sem bateria. Oh, Francisco, nós discutimos. Como é que estragaste o teu telemóvel? Eu não estraguei o meu telemóvel. O telemóvel estragou-se. Tu ouviste o que eu disse? Eu ouvi. As coisas não se estragam. Há sempre alguém que as estraga. Não queres saber porque é que discutimos? Eu sei porque é que discutiram. Dá-me o meu telemóvel. Não dou. Eu quero falar com a Isilda. Sabes? O que é que tu sabes? Quando a Isilda quiser ligar-te, ela liga. Não insistas. Insisto. A Isilda é minha amiga. Se és amiga dela, devias respeitar o facto de ela não querer falar contigo. Mas porquê que ela não quereria falar comigo? Queres que te faça um desenho? Precisas de uma caneta? Não! Não! Desculpa, Carlinha. Vou abrir a porta. Mas assim, de avental? Eu vou. Pode ser, Isilda. Carlinha, se calhar é melhor irmos tomar um banho e jantar fora. Toma banho em casa, deixa eu estar. Tenho coisas combinadas à noite. Queres uma maçã? Não. Já tens coisas combinadas? Com o João? Olá, Francisco. Olá. Tudo bem? Olá, Carlinha. Carla, é melhor ires tirar o avental e vestir-te. Eu depois dou-te lá. Sim, tiras o avental, mas lá dentro. Isto aqui não é uma colónia de nudistas. Bom, então o que é que disse a Isilda? Não disse nada de especial. Despediu-se de mim e embarcou. Embarcou? Embarcou. Foi para Londres. O que é que tu estás a falar? Não aceitou aquele trabalho na universidade. Ela não te contou nada. Não me contou nada, mas há quanto tempo é que ela sabe disso? Sei lá, 2 semanas ou 3. Que estranho ela não ter contado nada. Ela até me tinha dito que ia pedir-te conselhos e não sei o quê. E foi de vez? Não sei, até ver, acho que sim. Eu queria tanto ir para Londres também. Para já vai vestir-te, depois Londres logo se vê. Anda. Eu vou levar a Carla. Sim. Ficas bem? Fico. Estranho. Ela não me ter dito nada. Deixa estar-me aí. As coisas são como são. Sim. Vejam. O que foi? Estragada. A maçã. Também está estragada. Fala, Maggie, então, não fiques assim. Desculpa lá, mas não apetece conversar. Está bem, ficamos em silêncio. Ela odeia-me. Não odeia nada, Maggie. Não digas isso. Odeia, a culpa é minha. Que disparado. A culpa não é de ninguém. A culpa é sempre de alguém. A culpa é uma palavra com um karma muito negativo, Maggie. Olha-me. Para que lhe foste contar?
Para que não tivesses tudo contar. É suposto eu agradecer-te? É suposto fazer o que quiseres. Eu não sei o que é que quero. Então, eu estou aqui para te ajudar a descobrir. O que é que isso quer dizer? Tu sabes o que é que isso quer dizer, Maggie? Não, não sei. Neste momento não sei nada. Vou andando. A Carla já está à espera no carro. Não demoro. Jantas cá? Não, não. O Leme não janta cá. Não, obrigado, Francisco. Tenho coisas combinadas. Tens coisas combinadas? Tenho. Vou sair com os amigos. Mas passo cá depois, se quiseres. Para quê? Então, para, não sei, para beber um copo. Maggie. Hã? Tenho de ir. Ah, vai, Francisco. Até logo. Podes dar-me o meu telemóvel? Sim. Toma. Tenho aqui uma mensagem. É da Isilda? Não, é da clínica. Clínica? Dizem que é para ligar com urgência. Ai, liga, Francisco, por amor de Deus. Sim, vou ligar já. Está tudo bem? Ai, espera, Leme. Estou sim, é o Dr. Francisco. Sim, disseram para ligar com urgência. Então, espera. O que é que se passa? Sim, ok. Nós Francisco, vamos já para aí. Sim. O que é que se passa? Leme, podes dar tu boleia à Carla? Eu e a Maggie vamos ter de ir a um sítio. Estou de bicicleta. Eu chamo um táxi. Estou sem dinheiro. Francisco, fala comigo. Dinheiro. Francisco, o que é que se passa? Fala comigo. É a Anita. Ela, não sabem como, teve acesso a qualquer coisa. Quem é a Anita? É a nossa filha, Leme.